cara descobriu o nome das 17 skins que estão dentro dessa caixa que pode vir para o CS. Então hoje eu estarei mostrando para vocês essas 17 skins. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian e se você for novo aqui e curte CSGO, mano, esse é o canal perfeito pra você, então se inscreva, ative o sininho, eu posto vídeos todos os dias às 13 horas. Esse vídeo aqui tá saindo um pouco mais tarde, porque eu tive um imprevisto aí, mas não tem problema não. Se você curte CSGO, se inscreva, ative o sininho, porque, mano, aqui no canal tem vídeo todos os dias de CSGO, tem competitivo zoando, tem competitivo sério, tem vídeo de skins, apostas, abrindo caixas, tem tudo, mano, tem tudo. É muito importante também que você aí me ajude a divulgar o canal, porque falta muito pouco para batermos a meta de 100 mil inscritos. Eu conto de verdade com o apoio de cada um de vocês, deixando like, passando aqui todos os dias para não perder nenhum vídeo, principalmente divulgando o canal para todos os seus amigos. Pode ser pro seu irmão também, seu primo, sua mãe, sua avó, pro seu cachorro, só divulga o canal, você já estará me ajudando muito. E seguinte, galera, hoje eu estarei trazendo aqui um vídeo falando com vocês sobre as possíveis novas skins do CSGO. E não, isso não é um clickbait. Essas skins realmente têm grande chance de vir para o CSGO. Eu não estarei só mostrando algumas skins aleatórias do workshop. Não, tem toda uma história, tem todo um boato por trás disso. Se esse boato é verdadeiro ou não, eu já não sei. Eu sei que não é tão recente assim, isso daqui começou a se espalhar lá pra dezembro de 2017. Só que desde então não saiu nenhuma grande atualização do CSGO. Então tem grandes chances de na próxima atualização, né, a próxima caixa, as próximas skins serem essas que eu estarei mostrando aqui hoje. E se vocês apoiam esse tipo de vídeo, deixem um like. Bora tentar bater a meta de 3 mil likes, eu sei que a gente consegue. Então vamos lá, pessoal, como começou esse boato? Sempre quando o CSGO lança uma atualização, seja ela mais pequena, mais simples possível, muitas pessoas, muitos fãs adoram abrir os arquivos mais ocultos das pastas mais profundas do CS para descobrir algumas coisas que não ficam tão visíveis para nós, que na verdade não ficam nada visíveis para nós, são tipo possíveis lançamentos futuros de mapas, skins, operações. Então, todas essas informações adiantadas vêm daquelas pessoas que fuçam o CSGO assim até aquela pasta mais profunda que tem os arquivos mais secretos, e aí eles conseguem fazer previsões futuras do jogo. Isso vem à tona porque muitas dessas pessoas postam o que descobriram em fóruns, lá no Reddit, por exemplo. E lá pro final de 2017 aconteceu algo muito insano. Um desses nerds que ficam operando o CSGO para tirar previsões futuras do game, ele achou um arquivo de uma futura caixa no CS que será a Quimera. Eu não sei como se pronuncia, se é Quimera, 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 não sei. Enfim, ele achou ali uma caixa com esse nome, porque se vocês não sabem, as skins do CS elas saem de caixas, né? E tipo, já tem várias caixas no jogo. A última foi a Spectrum 2, antes teve a Spectrum, tem a Gama 2, acho que tem até Gama 3, Cromática, Caixa do Caçador, enfim, tem diversas caixas e pelo que esse cara viu, a próxima caixa se chamará Quimera. Não só isso, pessoal, esse cara também conseguiu tirar informações dos nomes das skins que estão dentro dessa caixa. Todas as últimas caixas do CSGO vieram com 17 skins lá dentro, né, divididas entre diversas raridades, e esse cara descobriu o nome das 17 skins que estão dentro dessa caixa que pode vir para o CS. Então hoje eu estarei mostrando para vocês essas 17 skins e também estarei dando minha opinião sobre qual será a raridade de cada uma delas. Vamos lá, galera, já estou aqui na Steam, já estou aqui no post, onde tem todas as skins, então estarei mostrando uma por uma, diferentes imagens, diferentes ângulos. E como todos os últimos vídeos do canal, esse vídeo aqui eu também estarei fazendo um sorteio para vocês. E para participar do sorteio de uma skin de até 5 dólares desse vídeo, é necessário comentar aqui, hashtag novas skins. Comentou aí, hashtag novas skins, pronto. Daqui 24 horas eu irei escolher um comentário aleatório, irei fixá-lo, e esse comentário fixado foi o vencedor. Então daqui 24 horas vocês voltam nesse vídeo, caso o seu comentário tenha sido fixado, já manda seu trade link que eu lhe envio a premiação. Então vamos lá, pessoal, a primeira skin que eu estarei mostrando aqui é a Negev Lionfish. É uma Negev que eu vou mandar real pra vocês, eu não achei tão bonita assim, mas é claro, todas as caixas do CSGO tem skins bonitas, tem aquelas skins mais ou menos e tem aquelas skins que são bem feinhas. E essa skin eu confesso pra vocês que eu não achei tão bonita, e é por isso que eu acho que ela estará no nível industrial, que pra quem não sabe é a raridade azul. Outra skin aqui que eu tenho certeza também que estará na raridade azul, né, no nível industrial, é essa XM1014 Oxid Blaze. Tem uma skin dessa já no jogo, que é a skin de Desert Eagle, então acontece muito isso dentro do CS, de a mesma skin ter para diversas armas, e é uma skin que eu também não acho bonita e eu provavelmente não colocaria no meu inventário. Mais uma skin aqui que eu também tenho certeza que estará no nível industrial é essa MP9 Black
Black Sand, areia preta, né, algo do tipo. É uma skin bonita, tem algumas luvas ali, algumas facas que combinariam com essa skin, porém também não é um estilo que eu gosto muito, né, esse estilo meio militar. A primeira skin de pistola que eu estarei mostrando para vocês é a 5.7 Hot Hood Violet. É uma skin muito bonita, na minha opinião. Vocês estão ligados aí que eu adoro a cor roxa, é só ver, tipo, o banner do canal, a intro do canal, tudo. Então essa é uma skin bonita, né, provavelmente se essa skin sair no jogo e um dia eu, sei lá, fazer um inventário roxo, eu vou adquiri-la porque ela é muito da hora, mas eu acho que essa skin também estará na raridade industrial, porque vocês vão ver que tem muitas skins bem mais bonitas do que essa. Agora uma skin que eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar: Mag 7, Swag 7. Já faz muito tempo que o pessoal vem pedindo essa skin aqui no workshop, ó. Ela foi lançada no dia 4 de março de 2015, então ela já tá, ó, faz tempo aí pra ser lançada no CS, e é uma skin muito bonita, eu pelo menos gosto, assim, ela não tem nenhuma cor chamativa, ela é um estilo um pouco mais simples, mas é uma skin que um dia eu provavelmente iria adquirir. Mais uma skin que eu acho que também estará no nível industrial é esse revólver, né, o revólver R8 Tweed. Ele é um revólver bonitinho, sabe, eu acho que eu colocaria ele talvez no inventário azul, mas não é nada demais também, ele é bem desenhadinho, sabe, tem uns detalhes de linhas legais, mas também não é nada chamativo, eu tenho certeza que esse sim será nível industrial. Não achei feio, também não achei bonito, achei uma skin assim, sabe, normal. Agora sim, uma skin que eu tenho certeza que fará muito sucesso, essa Glock Urban Mon. Cara, essa skin, ela é top demais, e como vocês podem ver aqui nessa imagem, ela tem diversas patterns que vai mudando a posição da lua. Mano, que louco, cara! Com certeza, cada pattern terá um preço diferente no mercado, mas é uma skin espetacular. Ela é meio roxa, rosa, é roxa com rosa. Então, caras, eu quero muito que essa skin saia no jogo, porque caso um dia eu faça um inventário roxo, essa também estará lá. Muito linda, ó, na minha opinião, uma das melhores. Aqui uma skin de PP Bison, a UproAR, não sei pronunciar o nome dessa skin aqui. É uma skin simples, é militarizada, só que mais ali puxado pro azul. Não gostei muito, confesso pra vocês que eu não gostei muito. Acho que essa skin vai pro industrial e talvez aquela Mag 7 vire restrito. Mas tá aí, é uma skin bonitinha, mas que eu provavelmente não colocaria no meu inventário. Agora uma skin aqui que eu gostei bastante, que é a MP7 Bloodsport. Essa skin já existe pra AK-47 e também já existe pra SCAR. É uma skin muito bonita, né? É o que tô começando aí a série do inventário vermelho. Provavelmente colocaria essa skin como a MP7 do inventário vermelho, porque além de ser bem vermelha, óbvio, ela é muito bonitinha, eu gostei bastante. Tenho certeza que essa skin estará entre restrito e secreto, com certeza. Acho que não cheguei oculto, mas também acho que não chega industrial nem que ela catuça. Muito bonita, eu particularmente gostei bastante, é uma das minhas preferidas. Agora, galera, olha essa skin aqui da Nova, a Nova Anchorit. Muito da hora, cara. E assim, ela é uma skin diferente, mas eu não sei explicar, mas eu achei ela muito bonita. Eu provavelmente a colocaria um dia em algum inventário, mano. Nossa, eu achei ela bonita, assim, ela não tem nada de demais, só que ao mesmo tempo ela tem, eu não sei explicar. As cores não são tão vivas, só que os detalhes são interessantíssimos. Agora uma skin aqui um pouco diferente, uma skin um tanto quanto legal, o Usp Cut. Muito bonitinha, eu acho que essa skin aqui ficará entre secreto e restrito. Muito, muito legal, eu gosto de rosa, eu gosto de roxo, então eu acho que essa skin aqui talvez eu adquira, não sei, eu gostei. Agora uma skin de SG, a SG Aloha. É uma skin azul, muito bonitinha. Se lançar, eu achei legal, né? É que assim, SG ninguém liga muito, mas é uma skin bonitinha e caso lance aí no CSGO, eu coloco no inventário azul, porque eu achei bacana. Agora, galera, na moral, olha que skin de AUG espetacular, velho. AUG também o pessoal não liga muito, mas essa skin aqui vai dar até vontade de jogar com essa arma, cara. Muito top essa skin, tipo, muito top mesmo. Eu particularmente gostei demais, mano. Ela é muito linda, os detalhes, os desenhos, espetacular. Essa arma aí, olha, eu tenho quase certeza que será a raridade secreto, ela é muito linda e eu a adquiro no meu jogo sem pensar duas vezes. Agora uma skin de Alp, mano, todo mundo aí curte Alp. Essa skin de Alp eu tenho certeza que será secreto. É a skin de Alp da Morte, mano, muito, muito top. É uma skin um pouco macabra, né, uma skin um pouco das sombras, mas gostei dessa Alp, né. A pessoa que utilizá-la tem que gostar de preto, tem que gostar dessas coisas um pouco mais macabras, né. Eu não gosto, então eu particularmente não a compraria, mas é uma skin bonita, eu não posso negar. E agora, pessoal, as duas skins, na minha opinião, mais bonitas de todas, que eu tenho quase certeza que caso essa coleção venha para o CSGO, essas duas skins serão as ocultas, ou seja, as da raridade vermelha. A primeira é a 1P45 White Funk. Essa skin é demais, cara. Essa skin é demais, vocês podem ver aqui. É uma skin branca. Eu adoro skin branca. E ela, mano, é como se fosse um lobo, e tem uns pelos do lobo ali. É demais, cara, é demais. Galera, nunca na história do CSGO lançou uma skin de 1P na raridade oculto. Então eu tenho certeza que essa será a primeira. Eu sinto que essa skin vai vir pro CSGO, mano. Eu sinto. E por último, pessoal, a última skin aí que eu acho que estará na raridade oculto é a M44 Neon Noir. Essa skin já lançou para
USP. A USP dessa skin veio também para a raridade oculto. Então eu tenho quase certeza que caso venha essa M4A4, ela também venha nessa raridade. E ela é muito da hora, porque o desenho daquela mulher que tinha na USP fica muito mais claro agora na M4A4, por ser uma arma maior e tal. É uma arma que eu gostei, mas não sei se eu iria adquiri-la, porque eu acho a HAL muito mais bonita do que essa skin. O que não quer dizer que os meninos não possam utilizá-la. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Mas eu gostei, cara, eu gostei. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Lembrando que isso daqui é uma suposição, não estou afirmando nada. Se vocês querem mais vídeos desse tipo, deixem um like, explodem um like. Vamos tentar bater a meta aí de 3 mil likes. Divulga o canal para todos os seus amigos. Não se esqueçam de comentar aí a hashtag novas skins para estar participando do sorteio de uma skin de até 2 dólares que eu faço em praticamente todos os meus vídeos. E é isso aí, manos. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!